something's got to give. You say it's one way to live, yet you sit and wait for better days. I think we must push through the gray. Olá, meu povo lindo! Que maravilha ter vocês por aqui! Vocês estão bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Você chegou no canal André e André na Real, um casal cristão mostrando a sua rotina em tempo real. O vídeo de hoje é mais um vlog, no qual vocês irão acompanhar um pouquinho da nossa rotina de domingo. O nosso domingo hoje vai ser bem tranquilo, nós não vamos sair para lugar nenhum. Vamos ficar em casa. Eu vou dar uma organizada básica aqui, simples e rápida. E vou arrumar um almoço também bem simples. Vou fazer um macarrão com brócolis. E depois eu e o André vamos cuidar do nosso jardim, que tá precisando muito de um cuidado todo especial, tá bom? Então, se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei pra gente, tá? De se inscrever no canal, de comentar e de compartilhar. Então, bora lá para mais um vídeo e que Papai do Céu abençoe a todos. Bom, meus amores, vamos a mais um trecho do livro Estudo do Apocalipse. Vamos começar agora a conhecer a igreja em Filadélfia. Ao anjo da igreja em Filadélfia escreve: estas coisas diz o santo, o verdadeiro, aquele que tem a chave de Davi, que abre e ninguém fechará, e que fecha e ninguém abrirá. Conheço as tuas obras. Eis que tenho posto diante de ti uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar, que tens pouca força, entretanto guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Eis farei que alguns dos que são da sinagoga do mal, destes que a si mesmo se declaram judeus e não são, mas mentem, eis que os farei vir e prostrar-se aos teus pés e conhecer que eu te amei, porque guardaste a palavra da minha perseverança, também eu te guardarei da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro, para experimentar os que habitam sobre a terra. Venho sem demora, conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ao vencedor faloei coluna no santuário do meu Deus, e daí jamais sairá. Gravarei também sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce do céu, vinda da parte do meu Deus, e o meu novo nome. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A cidade de Filadélfia se localiza a aproximadamente 20 quilômetros a sudeste de Sardes, nas proximidades, portanto, da igreja da qual o Senhor diz o seguinte: tens o nome de que vives e estás morta. Filadélfia ainda subsiste hoje em dia, mas com o nome turco de Alazeir. Ela foi fundada no ano de 154 antes do nascimento do Senhor Jesus Cristo pelo rei de Pérgamo, Átalo II, que usava o cognome de Filadelfo, do qual se originou o nome da cidade. Vários terremotos destruíram a cidade, mas ela sempre foi reconstruída e alcançou nova prosperidade. Filadélfia significa amor fraternal. Agora vejamos as características da igreja em Filadélfia. Primeira, obras. Segunda, pouca força. Terceira, guardava a palavra de Deus. Quarta, não negou o nome do Senhor Jesus. Quinta, os da sinagoga do mal
vão se prostrar aos seus pés e saber que o Senhor a tem amado. E sexta, guardou a palavra da perseverança do Senhor Jesus. As características desta igreja mostram a sua grandeza diante do Senhor, pois não há nenhuma censura a ela, senão só elogios. É importante notar que o seu caráter não estava imune à contaminação daqueles que tinham fama de vivos, mas estavam mortos. Entretanto, apesar de a igreja em Filadélfia estar próxima àqueles que estavam espiritualmente mortos, ela se conservou pura e viva diante do Senhor. Ao contrário do que normalmente acontece, essa igreja não se deixou contaminar com a situação espiritual de Sardes, por exemplo. Quantas pessoas outrora usadas por Deus, hoje são usadas pelo mal para fazerem outras tantas caírem na fé? As que estão caindo pelo mau testemunho dessas pessoas não têm perseverado na sua fé no Senhor Jesus, mas sim no homem carnal. Por isso, tem sucumbido também. A igreja em Filadélfia é um exemplo para os que estão caídos na fé por causa dos outros. Ela estava muito próxima aos mortos, mas não se contaminou com eles, porque guardou a palavra da perseverança no Senhor Jesus. Em cada identificação que o Senhor Jesus Cristo glorificado dá de si mesmo para cada igreja, mostra os diferentes aspectos da sua pessoa e determina a natureza de cada igreja que se dirige. Bom, meus amores, esse foi mais um trecho do livro O Estudo do Apocalipse, começando a estudar a carta à igreja em Filadélfia. No vlog que vem, a gente vai dar continuidade. Então, vamos continuar também a cuidar do nosso jardim. Muito obrigada por ainda estar aqui e não esqueçam de deixar aquele joinha pra gente. Let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you? Bom, meus amores, nós vamos ficando por aqui. Muito obrigada por ter ficado conosco o vlog todo. Que Papai do Céu te abençoe, te dando muita paz. Muita saúde física, mental e espiritual a você e a todos da sua família. Fiquem todos com ele e até o próximo vídeo. Tchau!